Ah, não, olha só quem temos aqui, mano. Bateu em alguma coisa. Ah, não, mano, Sonic.exe, cara. Olha o gato do ruim, sai da frente. Ele vai correr atrás de você de novo. Fala, galera, beleza? Big na área aqui com mais um vídeo de react. E hoje, pessoal, segunda parte dos vídeos de react dos TikToks.exe. A primeira parte já rolou, vocês curtiram demais. Justamente por isso, eu estou aqui para a gente continuar com essa saga que é tá vendo esses TikToks amaldiçoados, insanos. E, gente, hoje vai aparecer uma galera aqui muito louca, muito insana, que já apareceu aqui no canal, como Cartoon Cat, Silent Heads, Slender, LadyTubbies, entre outros, também vão surgir por aqui. Então, pessoal, desde já eu peço, se vocês curtirem essa série, não esqueçam de deixar aquele likezão, deixa o seu comentário dizendo quais desses monstros vocês acharam mais insano e quais deles vocês querem ver mais vídeos deles aqui no canal. Dito isso, pessoal, sem muito mais enrolação, vamos dar play, continuar a nossa segunda parte. Cara, é um monstro, parece um diabo gigante, mano, um capeta. Lembrando que o vídeo original vai estar na descrição, caso você queira aí conferir mais vídeos do mesmo criador. Lembrando que é TikTok, não é no YouTube, viu, pessoal? Uma caverna. Tem um monstro dentro da caverna. Ixi. Mano, parece um SCP. Tá, o vídeo acaba e não mostra se pegou o cara ou não. Uma casa abandonada. Mano, isso aqui parece Stay Close. Parece Stay Close. Ué, muda o vídeo? Ué? Deu um foco num bicho e não aconteceu nada. Parece muito Stay Close esse daqui. Mais uma noite normal aqui. Tem um demônio dentro do túnel. Mano, só dá pra ver a cara do bicho, mano. Ah, não, vai dar. É um humanoide. Vai voar em cima do carro, mano. Ai, que bizarro, cara. Bizarro. Caraca, ele... Nossa! Bizarro. Que é isso, velho? Nem sei o que comentar. Parece uma parada que vem de Asgard. Tá cheio de runas, assim, letras. Da mitologia nórdica. Uma casa normal, um dia normal. Essa casa... Não, vixe, Maria. Ah, não. O demônio existe, pessoal. Nossa, mano. Quer ver? Nossa, mano! Nossa, um jogo de terror nessa pegada. Deus me livre, cara. Vai estar em cima agora. Ah, não, tá repetindo. Nossa, eu já tava assustado. Que isso? Um capiroto samurai? Vai tá em... Que é isso, mano? Um zumbi? O maluco anda, fica invisível. Parece um alien. Ih, deu ruim. Ih, já era, meu irmão. Faço ideia. O Silent Head, famoso Silent Head aí, mais uma vez aparecendo aqui no canal. Como eu falei para vocês, vai aparecer umas caras aqui que a gente já conhece. Silent Head é um deles, né? As animações 10 de 10, cara. São muito bem feitas essas animações. Acabou. São bem curtas, né? 10 segundos, 14, por aí. Silent Head fazendo sua canção. Procurando uma namorada. Ele fica assim, andando nas vizinhanças. Atrás de uma morena. Eu acho que é o gato do ruim agora, vê só. Ih, ele quer uma carona, mano. Para aí pra ele, velho. A carona aí pro Cartoon Cat, mano. Vai parar não? Ele vai pegar você. Mano, ele vai pegar mesmo, cara.
Nossa! Gato do ruim! Gato do ruim! Atacado, mano. Cara, eu sei que é uma parada totalmente aleatória que eu vou falar agora. Esse daqui, esse TikTok, parece um jogo do Roblox. E tem um Cartoon Cat e ele aparece no local que parece uma escola abandonada, cara. É um jogo bem legal do Cartoon Cat. É, Roblox, mas é legal, sim. Oh, mano, deixou o pé, velho. Tava passando. O magrelão matou o cara, velho. Olha o magrelão aí de novo. Olha o mesmo monstro, né, cara? O mesmo monstro apareceu novamente. Perdeu, Playboy. Perdeu. Slender. Cara, Slender não aparece mais, né? Não, ano passado tinha um, tinha um jogo novo do Slender. Eu não sei se era a versão completa ou era uma demo. E o jogo era insano. O jogo era muito insano. Eu não trouxe pro canal. Eu não me lembro por quê. Provavelmente eu não trouxe porque eu sou muito cagão, cara. E não tinha coragem de jogar. Tem muito jogo insano que eu não trago pro canal porque eu sou muito cagão, cara. Nem por visualização eu trago, cara. Porque eu passo mal. Olha aí o cadeirudo aí, ó. Ixi. Perdeu. Que é isso? São todas criaturas do Trevor Anderson, cara. Pelo que eu tô entendendo aqui. São todas criaturas do Trevor Anderson. Opa, aqui é a criação. Eu não gosto desses vídeos, não, que perde a... Ah, não. Olha só quem temos aqui, mano. Bateu em alguma coisa. Bateu na porra do ruim, mano. Mano, repete esse vídeo aí de novo. São os quatro. Será que é os quatro mesmo? É, triângulo, um negócio pontudo. Triângulo é a Lala, triângulo é a Lala. O círculozinho é a Poo. Esse daqui é a Poo. Poo aí, ó. Mano. Bizarro. Nossa, esse é bizarro. Você aí de noite, na madrugada, sua porta abre devagar. Imagina essa cena aí, mano. Você hoje de noite dormindo, hein? A porta tá aberta, mano. Será que ele entrou? Nossa, deu um negócio ruim agora aqui em mim, velho. Arrepiei, mano. Sabe? Olha. Pensei que não fosse mais feio. Pyramid Head. Nossa, pra quem gosta de Silent Hill, assim que nem eu. Não, não que eu queira encontrar o Pyramid Head, sabe? Grosso. Maluco brabo. Lá vem. Foi muito rápido, cara. Tá, curti. Curti. Olha, parece aquele jogo que eu joguei agora recentemente do Cartoon Cat. Quem assistiu aí no canal, tem um vídeo novo do Cartoon Cat. Assistam. É muito isso aqui, ó. É muito isso aqui. O elevador funcionou, graças a Deus, né? Ah, gato do ruim, mano. Uma mão. Bugada. Bugado o quê? Eu já ia falar que era um jogo da Ubisoft. Opa, ama Ubisoft. Mano, olha essa mão aí, velho. Ó, o maluquinho lá de novo. Vai dar aquela carreira, né? A gente já conhece aqui o esquema. Lá vai vir ele muito louco agora, velho, pra cima. Tá no posto de gasolina, né? Tá abastecendo o caneco. Foi embora. Já perdeu. Tá aí do lado, do seu banco aí, ó. Cara, esse bicho é o quê? Um touro, é? Vem pra cima com tudo, cara. O Cartoon Dog agora. Apareceu o nome aqui. Aí, ó. Não, isso aí nem tanto, né? Não, esse aí não. Esse aí, né? Esse aí nem tanto, né? Attack on Titan agora? Espeladão aqui, ó, no meio do nada, velho. Tem cabeça. Isso, fica olhando pro meio do tempo. Não olha pra frente, não. Ah, isso aqui, mano, é imitando Invocação do Mal 3. Sinistro. Eu tô vendo aqui a legenda. É inspirada em Invocação do Mal. Novamente. Pensando em Invocação do Mal. Tá. Eu vou pular porque pode ter direitos autorais, tá?
Que foi isso? Mano. Morreu agora. Amityville. Cara, Amityville é um jogo, um filme, uma história, um livro de terror muito insano. O maluco tá do lado da porta aqui, ó. Foi, desapareceu. Não, assim, não é muito assustador, mas me arrepiei inteiro, véi. Ô, louco, mano. Macho peludo, véi. Ô, Frederico, cara. O boneco do ruim. Ó o Fredão aí, mano. Tá passeando aí, teu pezinho ali, ó. Tá. Outro Frederico aí, velho. Frederico grandão, mano. Mano, me deram um meme ali no meio, cara. Silent Head. Tava esperando mais. Quem quer ficar parado pra morrer? E que é isso, mano? Eu não sei o nome desse... O gato de chapéu. Eu não sei o nome desse bicho. Ó o Bonnie. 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 Pra onde o Bonnie foi, cara? Bonnie agora é um fantasma. Aparece do nada, surge assim. Olha o gato do ruim, sai da frente. Ele vai correr atrás de você de novo, né? Vai repetir a mesma cena? Não, né? Não teria graça. Isso. Legal. Ah, não, mano. Sonic.exe, cara. Mano, ele tá insano, cara. Ah, curti. Esse aqui eu curti, meu irmão. Ele vindo aqui, ó. Vai correr. Pimba. Correu. Olha aí, mano, ó. Curti demais, mano. Curti. Esse aqui é o Spring Trap. É que tem uma legenda aqui, eu consigo ver o nome, sabe? Mano, eles estão desaparecendo, é tudo fantasma, mano. Aí tá do seu lado. A gente já espera, né? Ah, mano, que legal. Bendy. Gente, aqui no canal tem o jogo completo que a gente gravou recentemente. Dá uma busca pra quem tiver interesse de ver. Ó o Mickey, mano, .exe. A gente também gravou o Mickey.exe recentemente. Esse canal tem de tudo, cara. Tem de tudo. Vixi. Mickey tá grosso. Mickey tá grosso aqui. Tá bom, vamos ver o último vídeo aqui agora, cara. Me surpreenda. Último vídeo, já vi, já. Tem um maluco aí pelado, ó, na sua frente. Tem um peladão aí, cara. Na sua cama. Tem um peladão na sua cama, mano. Isso. Boa. Bom, pessoal. E assim a gente finaliza, então, nossos vídeos de hoje. Curti demais os vídeos de hoje, pessoal. A segunda parte foi insana. Eu quero saber da parte de vocês quais desses monstros vocês gostaram mais e gostariam de ver eles novamente em algum próximo vídeo. Deixa nos comentários. Eu quero saber qual o monstro favorito de vocês. Bom, pessoal. Vou ficando por aqui. Abraço a cada um de vocês. Valeu. Falou.